Olá pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês um fone que é o PureSound S930. É um fone legal, tem todas essas cores, branco com rosa, branco com dourado, dourado com preto e preto com vermelho. O que a gente vai testar aqui é um branco com rosa. Ele vem naquela proteção, aí vem dentro aqui da caixinha. Aqui dentro tem o carregador. Aí ele vem ainda dentro de um saquinho de plástico bolha. E dentro do saquinho, vem bem protegido. Aí o fone. Ele vem nessa posição dobrável. Então a gente vai abrir, ó. Abrir pra cá, dar um clique. Ó, abrir pra cá, dar um clique, tá? Aqui é a regulagem, tá? Aí você vai colocar aí o mais adequado, mais confortável aí pra você. É a regulagem aí de cabeça, tá? Aqui são as funções, tá? Aqui é a entrada do cartão de memória. Aqui é a entrada do carregador. Então, você conecta aqui no fone, esse lado aqui, ó, um carregador que você tem aí, tá? Aqui, um é a luz de LED que indica que tá ligado, o outro é o microfone. O microfone funciona para você atender chamadas do celular quando ele estiver conectado aí no Bluetooth, tá? Essa entradinha aqui, ó, é para você conectar esse cabo, que é o auxiliar P2, que dá para você ligar aí direto no seu computador. Mas esse cabo aqui não acompanha esse fone, tá? Não acompanha o produto. Esse cabo eu já tenho ele aqui. Então, vou ligar, ó, o fone. Ele, se você tiver com ele na posição para ouvir, se você tiver com ele na cabeça, quando você ligar, ele vai informar que tá ligando, tá? Então, eu vou mostrar aqui, ó, botão liga, desliga. Aqui aumenta o volume ou troca de música, diminui ou troca de música e aqui troca as funções. Esse botão aqui para você atender o celular, para dar um pause aí na sua música e para você atender o celular, tá? Vamos fazer o teste com a conexão Bluetooth. Ele já tá ligado, então a luzinha de LED está indicando que ele tá ligado. Então, vou vir aqui, vou pegar o celular, vou ligar o Bluetooth, vou procurar o fone. É o S930. Uma dica para vocês, sempre que você for conectar algum aparelho Bluetooth, vá lá nas configurações, faça uma limpeza para conectar mais rápido, tá? Para fazer a conexão do aparelho mais rápido. Aqui, ó, não tinha nada, então ele já achou o S930. Então, vou fazer a conexão. Conectado, ele já indicou que está conectado, ele fala lá que está conectado. Agora a gente vai procurar uma música. Vamos vir aqui, vamos procurar uma música. E aí a gente vai colocar uma música aí. Tá passando um comercial, vou pular o comercial e aí eu aumento o volume para vocês ouvirem. Ele tem um som muito alto. Ó.
E aí, ele conectado no Bluetooth, alguém pode te ligar e aí a música vai parar e a gente vai fazer esse teste de alguém ligando. Ele tá conectado no Bluetooth, tá? Tá tocando. E aí você tá com ele na posição de ouvir. Ó. Ele tá tocando, tá vendo? Eu vou vir aqui, ó. Oi. Oi, tá me ouvindo? Ok. Funcionando o aparelho de celular. E aí, quando desliga o telefone, ele volta. Ele vai voltar a música, tá? Ó. Voltou a música. Então, conexão Bluetooth, ok. Funcionou bonitinho. Agora vamos testar o cartão de memória. Para eu testar o cartão de memória, vou parar aqui o celular. Opa. Vou sair da conexão Bluetooth. Pronto. Desconectei na função Bluetooth. Agora eu vou pegar o meu cartão de memória. Vou vir aqui, ó. Vou ver a posição para colocar o cartão de memória. Ó. Aí você vai colocar o cartão de memória até dar o clique. Ó, já funcionou. Já tá tocando a música do cartão de memória. Se eu quiser adiantar, ó, passei por uma outra música. Ó, uma outra música do meu cartão de memória. Vou diminuir o volume um pouquinho. Ó, diminui o volume. Aumentei a minha música. A função M dá para você trocar para procurar uma rádio. Também funciona rádio FM. Só precisa sintonizar. Ó, voltou no meu cartão de memória. Ó, aqui não tá pegando nenhuma rádio. Vou ver se eu consigo sintonizar aí alguma rádio, mas você consegue fazer uma sintonia de rádio com ele também, tá? Vou voltar aqui pro meu cartão de memória. Legal de cartão de memória é você pode gravar as músicas, gravar uma playlist, deixar as músicas sempre soltas fora de uma pasta para ficar melhor, para você adiantar, para você procurar as músicas. E aí, com o cartão de memória, você economiza aí a bateria do seu celular. Grava aí uma playlist no cartão de memória e aí você pode curtir as músicas e não gastar a bateria do seu celular, certo? Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo!